Aquilo que nós controlamos é efetivamente o nosso comportamento, a nossa atitude e predisposição. A esse nível, acho que os nossos jogadores se dedicaram e predispuseram, e as sensações que demos, tanto em termos de equipa como em termos individuais, foram sensações positivas de que estamos próximos de que esses pontos aconteçam com regularidade, e é isso que nós focamos e é aí que nós nos agarramos, no sentido de que essa confiança se instale e que naturalmente os pontos surjam para aquilo que nós temos vindo a produzir. Sim, a nossa convicção é sempre a de que aquilo que temos vindo a produzir nos tem dado confiança para que os pontos vão surgir com naturalidade. Insatisfeitos por não os termos conseguido, isso é evidente, e não temos receio nenhum em dizê-lo. Também dizer que naturalmente sabemos que vamos defrontar um adversário muito difícil no seu próprio estádio, mas que estamos confiantes de que podemos seguir neste caminho, na construção de uma ideia forte, de uma ideia que seja capaz de produzir na continuidade esses pontos que nós acreditamos que são possíveis de trazer, e obviamente que vamos para o jogo para disputar, para sermos competitivos e para defrontarmos um adversário forte, estando na nossa melhor força, que é a única forma que nós temos para podermos competir. Sim, não lhe vou negar que obviamente quando nós temos uma sequência muito grande de vitórias, inconscientemente nós sentimos-nos mais capazes, mais predispostos para que às vezes até com uma trivelada, às vezes queremos acertar na bola e acertamos mal e até enganamos o guarda-redes e fazemos golo. Nós sentimos que a quantidade de oportunidades que temos criado e a diminuição das oportunidades que temos concedido trar-nos-ia uns golos esperados maiores do que aqueles que trouxemos e uns pontos esperados também maiores. Por isso sentimos é que isso vai acontecer mantendo-nos ligados àquilo que é a nossa expectativa. O que é que nós controlamos? A nossa atitude, a nossa dedicação.